Partiu Henk para cobrança, ele contra Ganjão, parado que nem uma estátua! Gol! Do Bahia! É o gol do título! Comemoram os jogadores, comemora o zagueiro Henk. O Bahia é campeão sub-20 depois de ter enfrentado um grande adversário na final. De novo para você, a cobrança dos zagueiros. Vindo aí, você vai estar acompanhando junto com a gente a tentativa do Canan. Pelo meio, Emanuel. Trocou figurinhas, chegou cara a cara, pode ser uma oportunidade, girou, fez a proteção, tem dois em cima, abriu, a equipe do Canaã tenta encontrar um espaço, arriscou o chute pra fora! Elton Serra apareceu a perna santa ali do Henk para salvar o esquadrão. Acompanhe a repetição para você ver, o Henk fez a interceptação. Dividida, melhor para a zaga do Guarani. Aí responde Henk, do Guarani. Bidu faz o giro, bate para frente, olha o Guarani. Chegou bem ali o Henk,
diferença no ataque também, assim como o Kaique. Tentou o domínio o Renan, ganhou no corpo o Renan, passou por um, sobra de bola com o Davó, gingou para cima do Henk, melhor para a zaga do Bahia. Melhor com o Rafael, o Lucas acreditou, bolão para o Pedro, perna direita está na área, o Vinícius antecipou e faz o pênalti o Henk.